Vamos aqui, nosso vídeo tá mal intencionado e no bom sentido. Ele dormiu pra porra hoje, ele tá dando pra fazer esse som. Que delícia tocar aqui em Morro, que delícia. Tem um monte de gente pedindo músicas específicas assim, que a gente não toca aqui no repertório, mas tipo você, lua cheia, que é: vem cá, a lua tá cheia, vamos contar histórias, falar de coisa boa. Vem cá, olha para as estrelas, vamos criar um...